Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed, do canal Estuda Mais, e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube e de deixar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Bom, vamos à resolução dessa questão da UEL, que diz o seguinte: você já sentiu o ardido da pimenta na boca? Pois bem, a substância responsável pela sensação picante na língua é a capsaicina, substância ativa das pimentas. A sua fórmula estrutural está representada a seguir. Aí temos aqui a fórmula estrutural deste composto. Sabemos que a capsaicina, ela possui massa molar igual a 305 gramas por mol. A porcentagem em massa de carbono na capsaicina é. Então a gente quer saber sobre o percentual de massa do carbono dentro dessa molécula. A gente sabe a massa molar total dela, que é de 305 gramas por mol. Ou seja, se a gente fosse calcular a massa de todo esse composto, a gente diz que ela tem 305 gramas. Mas são 305 gramas dessa substância que equivalem a 100% da massa da substância. O que a gente quer saber é qual a porcentagem em massa que a gente vai ter de carbono. Para isso, eu preciso saber a massa de carbono que eu tenho. Então, a gente vai usar um cálculo que vai ser o cálculo de massa molar, só que apenas para o carbono. Primeira coisa que você tem que saber é onde estão os carbonos nessa estrutura. Esses carbonos aqui, que a letra C está aparecendo, são mais fáceis, né? Agora, em cada viradinha da estrutura aqui, ó, nós temos um carbono. Aqui eu tenho um átomo de carbono, aqui eu tenho outro, outro. Então, a gente vai contar carbono por carbono que a gente tem na estrutura, tá? Eu vou colocar aqui uma letra C neles, ó. Vamos contar um por um. Esse aqui é o primeiro carbono que a gente tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. São 18 carbonos que a gente tem. Então, nós temos o carbono que possui uma massa molar igual a 12 multiplicado por 18, porque é a quantidade de carbonos. Para a gente calcular a massa molar do carbono, a gente pega a massa dele. Essa daqui é a massa atômica, tá? Que você encontra na tabela periódica. A gente pega a massa atômica do carbono vezes o número de carbonos que a gente tem na estrutura, o número de carbonos. E aí vai dar a massa molar, que é o que a gente está querendo calcular. Massa molar. Só para ver uma informação, aqui em cima, ó, nos dados, a questão não chegou a falar a massa do carbono, mas aí seria para você consultar em uma tabela periódica que essa massa vale 12, tá? E muitas questões elas trazem como dados a massa molar do átomo para você também. Bom, vamos fazer essa continha, 12 vezes 18. Temos aqui 8 vezes 2 é 16, 8 multiplicado por 1 é 8, mais 1 dá 9. 1 vezes 2 é 2, 1 vezes 1 é 1. Aqui vamos somar todo mundo, ó, 6 mais ninguém é 6, 9 mais 2 vai dar 11, 1 mais 1 dá 2. 216 gramas é a massa que a gente tem de carbono para cada mol dele, 216 gramas por mol. Como a gente está trabalhando com uma molécula, né, de capsaicina, a gente vai colocar aqui a massa do carbono em um mol mesmo. 216 gramas de carbono vão dar quantos por cento de carbono, né? Aí é só fazer uma regrinha de 3. X vezes 305 vai dar 305 vezes x. 216 vai multiplicar por 100, o que vai dar 216 e dois zerinhos aqui depois dele. E aqui a gente só pega o 305 e passa dividindo do outro lado da equação, para deixar o x isolado. E aí a gente vai ter o quê, ó? X, que vai ser igual a 200, não, né? Que daria 1.000, 21.600, né? 21.600 dividido por 305. Fazendo essa divisão, você vai chegar num valor de 70,8%, aproximadamente, tá? Vou colocar aqui, ó, 70,82% de carbono. Essa daqui é a porcentagem que a gente tem em massa do átomo de carbono dentro dessa substância. É claro que a porcentagem em massa do carbono, ela é bem grande,
Porque a maior parte da massa que a gente tem da capsaicina, ela é do átomo de carbono, tá? Então, por isso uma porcentagem tão elevada. Vamos ver se tem essa opção. Ela é 70,81, está aqui na letra D. É que aproximadamente eu arredondei para 82, mas daria 70, 8, 1, 9, etc. Tá bom? Então, letra D, de dado é o gabarito dessa questão. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenham compreendido passo a passo a resolução dessa questão. A gente vai se encontrar numa próxima aula resolvendo outras questões. Desejo bons estudos para vocês, um forte abraço e tchau, tchau.